And learning, cause I show you how. Looking at me like you want my man. What the fuck? Tokyo. Horrível. Qual foi, Binha? Tudo que eu faço pra você nunca sai bom. Se tiver incomodada, contate um fotógrafo. Faça uma plástica e fica tudo idêntico. Ô, Bê, você já viu princesa fazer plástica? Você já viu Samsung fazer mágica? Não, mas eu já vi Pop Selfie tirar foto boa. E eu já vi Rasputin assim mais magra. Amor, cale sua boca, viu? Sua Olivia Palito de Chernobyl. É o que, vovó Zuna? Procurar emagrecer, vá. A vovó Zuna mais gostosa do Brasil, nega. Seu pão de milho. The way I did before, I overdosed on your love again. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame. Pode me chamar de...